Ah, tudo bem? Hoje a gente recebe nos estúdios do Jornal Interativo para um bate-papo e alguns esclarecimentos a senhora Maria da Silva Gasques Mateus, professora, vereadora de primeiro mandato, e a dona Maria vai falar algumas coisas interessantes aqui para a gente. Eu já queria conversar com ela e também já abro espaço para todos os outros vereadores. Não é porque a dona Maria está aqui, o Kelsey já veio, o Juninho já veio. Nós estamos abrindo espaço para todos os vereadores para a gente bater um papo. No caso da dona Maria, a dona Maria foi a autora da CEI da Creche da Aradir, assinou a comissão processante que poderia culminar na cassação do senhor prefeito Juliano Bertolini, Rodrigo Rossetti Parra e Ailton Lorenzetti. E está sofrendo algumas coisas. Dona Maria, bom dia. Bom dia, Davi. Dona Maria, a gente não conversou mais aqui perante a população depois da CEI da creche. A CEI da creche deu aquele vucu-vucu, a creche está fechada, né? Eu acompanhei os depoimentos, a gente ouviu coisas absurdas ali dentro de envolvimento de políticos, né? Que já foram citados, foi falado e tudo mais. E o que que aconteceu depois da saída da creche da Maria? Davi, lá na Câmara foi arquivado. Lá na Câmara foi Sim. arquivado porque a maioria achou que não devia ser investigados os nomes que surgiram. Mas no Ministério Público não. O Ministério está levando para cima. Lá continua. Inclusive, eu preciso ir lá saber como está o andamento, né? Porque eu fui uma das primeiras, né, que fiz o levantamento e então eu tenho que, acho que até a obrigação, o dever, né, o dever de saber como está, né? Mas quando a gente deixa nas mãos do Ministério Público com toda a eficiência que eles têm, a gente até, vamos dizer, a gente se acomoda porque nós não temos mais o que fazer, né? Mas eu vou lá saber como está. Bom, para a informação da população, a nível político, o processo foi arquivado. Eles acharam que não tinham prova suficiente para poder abrir para poder ir adiante com a comissão processante e para punir o senhor prefeito, o Rodrigo Parra e o Ailton Lorenzetti. Mas a promotoria acatou, pegou os relatórios, né, dona Maria? Sim. E abriu aí uma investigação mais profunda sobre o senhor Ailton Lorenzetti e o senhor prefeito também, né? E mesmo, Davi, que Parra também foi, acho que o Parra tá. É, preciso saber direito então, vou citar não, o Parra. meu não. Vou citar só do Ailton Não, ele Lorenzetti, não. tá, e do prefeito. E quero também esclarecer que qualquer situação, todos nós temos o direito de nos defender. Sim. Temos o direito de prestar esclarecimento e nos defender. Se alguém falar, a Maria fez isso, eu tenho que provar que eu não fiz, Sim, lógico, né? lógico. Então, ninguém estava, eu, Maria Mateus, em momento algum quis denegrir a imagem de ninguém, de ninguém. E nem levantar calúnia, nada. Eu simplesmente fiz o meu trabalho. Eu cumpri com a minha função. Apesar de que quando a gente entra na política, Davi, eu entrei na política pensando diferente. E continuo pensando que a política é muito bonita, desde que você trabalhe em benefício do próximo, né? Em benefício do próximo. Esse é o objetivo, É, né? esse é o objetivo. Ajudar as Então, pessoas. a minha função não é entregar caminhão de terra, caçamba, isso e aquilo. A minha função é fiscalizar. Por que que aquele cidadão está necessitando tanto? Por que em alguns setores outros são beneficiados e aquele que precisa mais não é? Então, a minha função é essa. É fiscalizar o dinheiro público, como está sendo empregado. Entendi, dona Maria. Dona Maria,
Depois que a senhora abriu essa CEI da creche, atendeu o pedido da população, porque a população já estava, né, de saco cheio desse negócio da creche fechar e tal, tal, a senhora começou a passar por algumas situações estranhas. E eu posso falar aqui, que eu acompanho o trabalho da Câmara e de alguns vereadores, se não a maioria deles, que a senhora começou, eu posso dizer que a senhora começou a sofrer uma perseguição. Realmente, Davi, realmente a população tem acompanhado o meu trabalho, a minha vida, inclusive a minha vida pessoal. A minha vida pessoal e a minha vida política andam atreladas. Eu não tenho nada para esconder de ninguém. Se eu tiver que esconder é porque está errado. Eu sofri muita. Continuo sofrendo perseguições, sim. Só que eu confio muito em Deus e na justiça. Eu confio em Deus e na justiça. Uma das perseguições que a senhora está sofrendo foi um processo administrativo que foi aberto contra a senhora na Prefeitura Municipal, a pedido do senhor Rodrigo Parra, que foi investigado na CEI da creche. O senhor Rodrigo Parra, então presidente da casa, pediu para abrir um processo administrativo contra a senhora para investigar umas viagens que a senhora fez. O que a senhora pode falar para a gente sobre isso daqui? Sobre as viagens, Davi, eu sempre trabalhei a mais no sindicato. Não consta, não prova... Ninguém prova que eu trabalhava menos, que eu ficava dormindo e não ia trabalhar. Não. Se eu não estava no sindicato, eu estava em algum outro lugar atendendo os associados. É bom falar aqui que a dona Maria estava fora da sala de aula até a segunda-feira agora, porque ela estava disponível para o sindicato. Sim. Através de uma portaria do prefeito. Sim. Ela e o vereador Igor Tossato voltaram a assumir as suas atividades normais. O Igor motorista, de ambulância, se não me engano, ambulância lá em Jamaica. E a dona Maria voltou para a sala de aula, que a senhora tem não sei quanto, 20, mais de 20 anos. 20 anos. 20 anos de magistério. É. Tá, continua, dona Maria. Então, eu fui a convite do próprio prefeito e do ex-presidente da Câmara. Nós fomos a São Paulo, sim, inclusive a Brasília, eu fui com o Juninho, com recursos próprios, sim, e depois que eu protocolei a CI, eu fui denunciada, muito estranho, porque eu fui viajar em 2017... E só agora que eu fui denunciada? Em 2019 que ele ressuscitou. Então, cavucou. Só que não só eu, não é só eu que sou funcionária pública. Isso que eu ia te perguntar agora. Peraí. O Igor Tossato estava nessa viagem também. Junto comigo não. Ele foi em uma outra ocasião. Mas foi denunciado também ou não? Não, só eu. O Igor não foi denunciado. Não, só eu. Eu só. Por que, senhor Rodrigo Parra? Vou chamar o senhor para vir aqui. Além de tudo, ela é mulher. Ela e a Sara Scarabelli são as duas mulheres da vereadoras que estão ocupando o cargo do legislativo. A gente quer perguntar para o senhor Rodrigo Parra. Pode vir aqui. A cadeira está disponível para o senhor falar. Por que o senhor abriu só contra ela e não abriu contra o senhor Igor Tossato, que estava na mesma viagem? É isso que a gente quer saber. Ele foi uma outra... ocasião, né? Mas a mesma situação, tá? É a mesma situação. Mas não foi investigado. O prefeito também não abriu processo administrativo contra ele, contra o Igor. Que eu saiba, não. Que eu saiba, não. Então, Davi, a situação, para mim, Maria Matheus, professora, após essa CI, foi muito complicada. Ficou muito complicada. Em relação ao meu trabalho, em relação ao meu trabalho, por quê? Eu feri
eu acredito que essa, eu protocolando essa CI, eu feri o ego. Eu feri o ego de pessoas. E esse não era o meu objetivo. Não fui eu quem quis colocar no relatório o nome das pessoas. Foram as pessoas, os depoentes. As testemunhas que vieram falar. Nas oito. Eu jamais. Eu estava lá. Então. Eu estava lá. Então, o senhor estava lá. Eu jamais. Se fosse o meu filho ou a minha filha, eu tinha que colocar. Então eu tenho que ser verdadeira. Eu entrei na política com princípios e eu saio da política com princípios. Então a senhora mexeu num vespeiro e, na minha opinião, que tem mais vesperos aqui em Indracena para ser mexido. Eu sei disso. E muito. Tá. Nós estamos mostrando aí algumas obras, essas reformas de pontilhão, essa reforma na praça que deu o que falar que está parada até agora. Sim. Essas reformas de 78 mil. Ontem mesmo nós fizemos uma reportagem, uma ponte, lá na Chacrinha, indo lá para a cidade do Bom Samaritano, seguindo. A ponte está quebrada e aqui pintando ponte na cidade, a população rural sofrendo. Então, isso que a gente mostra. Dona Maria. E tem mais uma coisa, a senhora também era secretária da diretoria do sindicato, dos servidores municipais. Sim. E a senhora saiu? Saí, eu pedi. Diga por quê? Eu pedi para sair da diretoria do sindicato. O Caetano aceitou? Ele não tinha opção. Você se desligou, você falou eu quero sair, ponto. Porque antes. Voltando na CI, eu quando fui, né, procurada para abafar o caso da CI, que eu não abafei. Ah, pera. A senhora lembrou uma coisa muito interessante, que isso é público notório e consta nos relatórios. Sim, sim. Inclusive na delegacia. Até no último minuto da minha vida. Eu estarei falando a verdade, Davi. A senhora foi procurada pelo seu prefeito municipal e algumas pessoas pedindo para a senhora parar com a CI. Sim. Recebeu a visita na sua casa. Sim, na minha casa. Sim, na minha casa. Pediu para parar. Pediu. Para com esse negócio aí, Maria. Pediu. Por que ele pediu isso para a senhora? Não sei. Eu não tenho essa resposta para você, Davi, só ele. Aí, prefeito, se você quiser vir falar... Então. Também estamos aqui querendo saber por que o senhor foi na casa dela pedindo para não abrir essa CI. Inclusive, eu protocolei na Câmara o relatório. No outro dia, às 9 da manhã, chegou o pedido dele para mim retornar para a sala de aula. Que coincidência. É. Tá? Para mim retornar para a sala de aula. Aí o advogado do sindicato, educadamente, respondeu que não dava, porque eu estava afastada por uma portaria que ele tinha, ele mesmo havia, né? Aí ele não teve como, né? Que ele fez? Ele mandou um projeto dizendo que era para ter apenas dois no sindicato. Seria o presidente e um escolhido pelo presidente. No caso, o Igor Tossato, que é tesoureiro. Mas o presidente, em conversa comigo, disse para mim, eu não tenho condições de escolher entre você e o tesoureiro. Eu falei, eu concordo com você plenamente. Porque você não pode ficar sem tesoureiro também. A minha preocupação era além. Por quê? Porque, por causa do andamento do sindicato. Porque eu me preocupo com o sindicato, com os associados. Como que ele ia escolher eu e quem ia assinar cheque? Era inviável. Ele foi lá, fez um documento para o prefeito, dizendo
que então que ele ficava sozinho. O prefeito, eu não sei se já havia tido uma conversa com ele, eu não sei, tá? Comigo eu tenho certeza que não houve essa conversa. Aí ele fez, o prefeito mandou outro projeto para a Câmara. Retirou aquele e mandou outro. Para deixar somente. Inclusive, você pode ver no site da Câmara. O que vereador tripudiou em cima daquela fala do presidente do sindicato, dizendo que estava atendendo, né? Uhum. Mas tudo bem. E o projeto foi aprovado por 10 vereadores, né? Para mim retornar para a sala de aula. Para mim, Davi. Isso não é problema para a senhora. Não, de jeito nenhum, Davi. Estamos pensando pra... que estão penalizando a senhora e muito bem. Não. A senhora é professora. A minha. E está como vereadora. Sim. Como pensou que ia machucar a senhora? Não. Vou voltar lá para trabalhar para a sala não. de aula. Davi, para mim é uma honra. Para mim é uma honra dizer. Maria Matheus, professora. Amém. Professora. Amém. Graças a Deus. Eu nunca tive problema nenhum, Davi. 20 anos de profissão, de magistério. Eu nunca tive problema com nada. Na minha profissão, graças a Deus, é limpa. Minha profissão, eu carrego ela como assim, como um troféu. Eu carrego a minha profissão como um troféu. Tá? E luto pela categoria também, tá? Aí, os vereadores aprovaram. Eu disse ao presidente, mesmo antes de ser aprovado o projeto, aprovando o projeto, eu sairei da diretoria. Ele falou, não é assim. Eu falei, é assim sim. Ele mandou o documento lá, Foi atendido, quer dizer, eu não posso, Davi, eu não tenho condições, o meu tempo de ficar das 7 da manhã às 14 horas em sala de aula, o sindicato está abrindo das 8 às 15, aí sair 14 horas da sala de aula e ir para o sindicato. É, longe. Vim aqui pro Jussara praticamente. Da minha casa lá na EMEI são 8 quilômetros. Não dá tempo de fazer essas coisas. 8 quilômetros. Então, da minha casa. Então, lá, de lá no sindicato eu não sei. Então, não dá. Para mim fazer uma coisa mal feita, se eu dentro do sindicato aconteceu tudo que aconteceu, então, para mim ficar fora só. Sabendo as notícias pelo interativo? Não precisa estar lá dentro, né? Pode acompanhar. Então não dá. Bom, por isso que eu saí. Fez o pedido, já saiu, a senhora não é mais secretária da diretoria do sindicato. É associada ainda, continua sendo associada. Mas não faz mais parte da diretoria. Não faço. Então, depois do Igor, a dona Maria é a segunda a sair já. Da diretoria. Quero dar esse esclarecimento à população, agradecer àqueles que confiaram e confia em mim, né? Então, eu tinha que falar isso mesmo, porque as pessoas, muitos, não que eu vou sair do sindicato e o sindicato já, não é isso também. O sindicato continua com o Edivaldo Caetano, continua presidente, fazendo o trabalho dele. E só que eu quero esclarecer para os associados também que eu não faço parte da diretoria mais. Entrei no sindicato para ajudar, cumpri o meu papel, não muita coisa que aconteceu lá, essas denúncias, tudo isso aí, eu não sabia mesmo. Não é isso que eu ia perguntar para a senhora. É. Essas coisas que foi noticiado,
A senhora Letícia fez uma denúncia ao Ministério Público, né? Fez alguns boletins de ocorrência e tal, sobre algumas irregularidades no sindicato, tal, que já, nós já falamos aqui, ouvimos o Caetano também. A senhora não sabia dessas coisas, dona Maria? Davi, eu não sabia de jeito nenhum. Esse negócio de cheque com agiotagem, aquelas coisas, a senhora não sabia? Não, Davi, eu fiquei sabendo tudo. E olha que eu ficava no sindicato o dia inteiro, Davi. Isso que me revolta. Isso que me revolta. Eu nunca fiquei sabendo. Um dia eu vi uma pessoa, um homem saindo de lá nervoso, perguntei por que foi. Não, desconversaram tudo, mas eu percebi que era falta de pagamento. Aí eu já fiquei mais esperta. Então eu perguntava com frequência, tá acontecendo alguma coisa? Não, não, tá tudo certo, tá tudo certo. Só que no dia que a funcionária foi na minha casa, falou para mim, falou pro Igor o que estava acontecendo, eu procurei, no outro dia, procurei o presidente e protocolei um pedido de auditoria no sindicato. E foi feito? Não, não foi. Ele não foi? Não, não foi, porque ele disse que não tem condições, porque fica caro. É, foi, ele falou isso para mim. Me respondeu, inclusive, oficialmente, que eu não ia fazer, porque ficava caro e o sindicato estava... Porque o sindicato, naquele momento, já estava assim. Uma situação financeira triste. E a contribuição sindical também, que colabora um pouco. Sim, sim, mais sim. Mais ou menos poucos mil reais por ano e tal, tal, tal. É, mas não, 50 e pouco. É 50 e pouco só? É, 50 e pouco. Em relação ao sindicato, a gente tem informações, inclusive documentais, que o sindicato cortou vários convênios, né? E deve ainda na praça, ou pelo menos devia até há pouco tempo, para empresas como gás, combustível, loja de imóveis e tal. A pergunta de todos os funcionários é: por que descontaram do meu salário e não pagam o fornecedor? E o último que aconteceu agora foi no caso do seguro de vida dos funcionários. Bom, o Caetano já falou que vai devolver esse mês agora o dinheiro para os funcionários. Então você que é funcionário e era segurado da Mon Geral, Iron e da MetLife, o Caetano disse que vai devolver esse mês agora. Diz que o dinheiro estava em caixa. Dessas coisas, dona Maria, a senhora também não sabia? Não. Dessa forma nada, de pagamento, Davi, nada. Nada. Eu te falo com toda a sinceridade da minha alma. Eu não sabia o que estava... Eu volto a dizer, eu fiquei sabendo quando a ex-funcionária foi na minha casa e levou os documentos e mostrou tudo. Foi quando... O que o Caetano falou para a senhora dele? Quando a senhora teve acesso a essas informações? Ah, ele falou, ele ficou estarrecido, porque... Mas ele confirma essas irregularidades? Não. Não? Não, ele não fala nada sobre o assunto, ele falou que vai falar tudo para o delegado, ele ainda não foi intimado, né? Ele não foi intimado ainda, ele disse que vai esclarecer tudo lá. Então... O sindicato perdeu, esse tempo atrás, uma ação trabalhista para essa funcionária, né, dona Maria? A Letícia entrou com ação trabalhista e perdeu. E o sindicato vai ter que pagar, então, ela também, né? É mais no... um problema, né? É, então. O sindicato. Então, eles, inclusive, até onde eu sei, a informação lá de dentro é que... Está pagando. É o que eu ouvi, tá, Davi? Tá. Eu não, porque como eu não faço parte das finanças, eu não sei quanto entra, quanto sai, eu não sei quem recebeu, quem não recebeu. Às vezes eu tô lá e vejo alguém receber, não dá para dar tudo, parcela. A intenção do presidente é quitar tudo. Eu não sei de que forma, mas a intenção, porque quem mexe com a finança é só o tesoureiro e ele, né? Somente os dois. Ninguém mais sabe de nada. Então, o senhor Igor Tossato, que era tesoureiro, vou contar. Então, eu já estou convidando ele para vir aqui também para dar esclarecimentos para a população, para a sociedade, principalmente para os associados, para falar,
né, é porque sobre como é que andavam as finanças, já que o tesoureiro saiu. O tesoureiro agora tem outro. Tem outro agora, mas está entrando agora, está pegando um bonde andando. É o papai e o próprio Igor também, enfim, dá esclarecimentos à sociedade. Que é, inclusive, o Caetano, o presidente do sindicato, para descontar um cheque, ele não desconta, tem que ser os dois assinar. Uhum. Então, por isso que... Eles têm que saber. Tem que ter o tesoureiro, não tem... Pra assinar. É, não tem como não ter. A questão do Igor, né? Sabe, é complicada, né? É porque eu já provei que ele não ia trabalhar vários dias e tal, eu não quero entrar em mérito. Dona Maria, vamos fazer o seguinte, pra gente finalizar, pra não ficar muito grande, a senhora veio prestar alguns esclarecimentos aqui de cara limpa, como sempre vem, falou da... Ah, sim, Davi. Falou da CI, falou da perseguição que sofre, falou do seu processo administrativo que você está sofrendo. O que mais a senhora quer falar para todo mundo, para a gente finalizar a sua conversa aqui? Eu quero esclarecer para a população e dizer, agradecer o apoio que eu sempre tive e que a população continue contando comigo, porque eu jamais vou mentir para nenhum ser humano. Eu jamais. Então, o que eu falar, pode ir atrás. Pode ir atrás que encontra. E dizer que eu estarei a partir de segunda-feira retornando à minha sede, que é no Lar Infantil, né? Vai assumir a sala de... Vou assumir. Fiquei muito preocupada porque a professora ia perder a sala, ficar desempregada, mas Deus é tão maravilhoso. Deu um jeitinho. Deus é maravilhoso. Nossa. Ela estava bem próxima da colocação. Para a professora de pré-escola. E foi na atribuição e ninguém foi e ela pegou. Nossa. Então, para mim, isso daí tirou um peso da minha cabeça. Que bom, tirou um peso, Davi. E estarei lá das 7 da manhã às 14 horas. Não atenderei nada sobre política. Lá a senhora é professora. Nesse horário, das 7 da manhã às 14 horas, eu serei somente professora. Então, não tem, se alguém precisar, porque sempre precisa falar comigo. Manda uma mensagem. Manda mensagem. Retorna. 14:01, eu serei vereadora novamente. Mas das 7 às 14, eu serei professora. E à noite, na segunda, retornarei também das 16 às 18 para a HTPC, né? Farei o meu trabalho com muito prazer, com muito orgulho, coisa que eu sempre fiz. Sempre fiz, mesmo fora de sala de aula, eu faço cursos online também, para estar sempre me aprimorando, me capacitando, e estarei de volta, né, com a equipe de trabalho, fazendo o melhor, como eu sempre fiz. Sempre fui de falar, sabe, Davi? Sempre fui de falar. O que tá certo, o que tá errado, tá errado. Mas é de gente assim que a gente precisa, né, Maria? É de gente desse jeito que a gente precisa. E a gente fica feliz, primeiro, para a senhora representar a classe feminina na Câmara Municipal. E eu posso falar, porque sou crítico, acompanho, fiscalizo, tô lá vendo que entre as duas mulheres que a senhora, as duas mulheres que tem na Câmara Municipal, é disparado a sua diferença da outra vereadora, Sara, e eu falo na cara aqui porque eu não tenho papo na língua mesmo. A distância muito grande entre o trabalho da senhora e o trabalho da vereadora Sara. Isso é opinião minha. Isso, quando é opinião minha, eu posso falar. É minha opinião. Mas a Sara também está convidada para vir aqui falar, se quiser, dos trabalhos dela, do que ela fez, das faixas de pedrete e do que ela quiser mais. Ela tá convidada para falar aqui. E para a gente continuar dos barmanjão, eu quero dar um recadinho para vocês, né? Não sejam covardes, né? A Dona Maria está aqui de peito aberto, veio falar. Cada um também está convidado para vir falar.
Só que isso aqui que a gente mostra e a Dona Maria fala da perseguição, da visita na casa dela para poder parar com a CI, isso é coisa muito baixa. Isso é coisa de moleque. Isso é coisa de homem sem raça, de gente sem raça que faz isso aí porque ela é mulher. Vem fazer isso aqui comigo aqui. Vem fazer comigo aqui. Vem aqui, a porta está aberta. José Bonifácio, 1358. Aqui o telefone é 3822-1116. Vem aqui me ameaçar, me perseguir, pedir para eu não mostrar a matéria. Que aí vocês vão ver como é que o negócio é. Agora, mulher, viúva, fica sofrendo esse tipo de coisa. E isso nós não vamos deixar. Se ela estiver errada, nós vamos falar. Nós não vamos proteger ninguém. Agora, como ela está mostrando o trabalho, falando, dando transparência, aí nós vamos defender. E quem está certo, a gente está junto. Né, Dona Maria? Sim. Pode finalizar. Com certeza, porque, Davi, nós, a política tem que ser transparente. Porque a população tem que saber de tudo que acontece, a população, e eu não posso esconder nada de ninguém. Se eu esconder é porque está errado. Então eu não posso esconder nada de ninguém. Porque quando eu fui pedir voto de confiança para essas pessoas, eu não disse que eu ia trair ninguém. Eu não disse que eu ia mentir para eles. Então eu tenho que honrar a minha palavra. Eu tenho que ser verdadeira até o final. Não sei se esse será meu único, né? Mandato. Não sei, quem sabe é Deus, o futuro a Deus pertence, né? Mas se for, Davi, eu sairei de cabeça erguida. Eu sairei de cabeça erguida porque eu não menti, eu não traí, eu não me envolvi com falcatruas. Eu não me envolvi em corrupção, eu não escondi nada da população. Certo. E, como eu disse para você, eu volto para a sala de aula segunda-feira, volto com o maior prazer, porque é a minha profissão, é a profissão que eu abracei. Ótimo. Então, e o que a população precisar de mim? Das 7 às 14 estarei em sala de aula. 14:01 eu estarei à disposição da população. Ok. Para fiscalizar. Eu trabalho diariamente. É que eu não sou assim de ficar mostrando. Ah, mas tem gente que mostra e não faz nada. É. Tem gente que mostra só por cima. É. A gente sabe muito bem quem é. É. Então, tem gente que mostra só por cima. É verdade. Então, eu tenho. O meu trabalho é um trabalho assim. Com responsabilidade e transparência. E a categoria vai ter mais uma professora lá. Amém. Dona Maria. Eu agradeço a sua presença, as portas do Interativo estão abertas para a senhora a hora que a senhora precisar, a hora que a senhora quiser. E eu já vou deixar aqui no ar a perguntinha para três pessoas que eu quero que venham aqui falar. Senhor Parra, por que, que o senhor pediu para abrir o processo administrativo contra a Maria Matheus e não pediu para abrir contra o senhor Igor Tossato? Senhor Prefeito Juliano, por que, que o senhor foi na casa dela pedir para ela não abrir a CI da creche? Senhor Ailton, o senhor foi em outro órgão de imprensa falar que o senhor não vendeu picanha lá, o senhor não vendeu algumas outras coisas. Vem aqui falar para mim isso, tá bom? Estou aguardando vocês aqui. A gente agradece por ter aqui, por ter feito com vocês. Diga, e quando vocês precisarem, a partir das 14 horas, pode me chamar, o que eu souber, jamais esconderei de alguém. Igor Tossato, obrigado, o pessoal lembrou do Igor Tossato, vem falar aqui para mim também dos cheques assinados, se tem ouro com agiota lá no sindicato, que a Dona Maria já falou tudo do sindicato que ela tinha que falar, e eu quero ouvir de você também, eu não, a sociedade, tá bom? Essas quatro pessoinhas são intimadas para vir bater um papo comigo, intimadas não, convidadas, senhor Parra, senhor prefeito, Ailton e Igor, eu quero bater um papinho com vocês para perguntar isso. Obrigado, Jornal Interativo, já não feito com você.